goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Como é que começou esse envolvimento com a parte social, através da assessoria esportiva? É, a APAS, ela é uma ONG, né, uma instituição, uma associação, e a gente já tinha um desejo muito grande de incluir o esporte, mas por conta de grana mesmo a gente não chegou a fazer. Né? Então a APAS hoje ela tem 9 anos, o projeto Ação Quer Bem tem 9 anos, e através da presidente, que é Leila, que conhece a MR, treina com o pessoal da MR, surgiu esse desejo, ficou mais forte, né? A vontade de fazer, de treinar e de ver que era possível, né? Então, a gente, como a gente tem, né? Mas se a gente não tem, não, a gente já tem, a gente sempre corre atrás de sim. Conversas, fazendo com que Marcelo e Reinaldo também se apaixonassem pelo projeto antes até de existir essa questão do teatro. É, e eles compraram a ideia, se apaixonaram, na verdade, porque tem que ter paixão, né? Porque você ser voluntário, né? Tem que ter paixão, né? Porque eles fazem além do que deveriam ser feito como profissional.